Algumas vezes, sem ter um motivo óbvio, sentimos uma preguiça inexplicável de fazer qualquer coisa. Não queremos varrer o chão de nossa casa, não queremos arrumar a cama, não queremos fazer uma reunião com um possível cliente, enfim. Simplesmente não queremos fazer nada. Apenas queremos ficar um bom tempo no chuveiro, ou quem sabe deitar no sofá para ficar escutando música, lendo um livro ou assistindo qualquer coisa que desperte o mínimo do nosso interesse. Também podemos ir até a janela para simplesmente ficar observando as nuvens. Quando estamos neste estado de espírito, estamos perfeitamente sujeitos a sermos chamados de preguiçosos por amigos, pela família ou, pior ainda, pela nossa própria consciência. Esta preguiça surge como um pecado contra toda e qualquer atividade frenética imposta pela modernidade, que nos impede de viver com maior clareza mental para que saibamos exatamente quem somos e o que queremos. Analisando este assunto através de uma outra perspectiva, podemos perceber que alguns pontos se tornam uma verdadeira ameaça para a nossa felicidade e também para o nosso autodesenvolvimento. Isso não tem relação com a nossa incapacidade de estarmos ocupados, mas sim em um cenário exatamente ao contrário, ou seja, justamente na nossa incapacidade de sermos suficientemente preguiçosos, sem culpa. Não significa que quando estamos ociosos, estamos deixando de lado a possibilidade de sermos frutíferos. Para todo mundo, pode soar como se não estivéssemos realizando absolutamente nada. Mas por trás dessa aparência estereotipada, muita coisa boa pode estar acontecendo. Quando estamos ocupados com a nossa rotina, estamos focados nos elementos que estão logo à frente dos nossos pensamentos. Ou seja, estamos simplesmente executando tarefas ao invés de refletirmos sobre o seu real valor e o seu real objetivo. Mas para que isto aconteça, é necessário nos voltarmos para as zonas mais profundas e menos acessíveis dos nossos pensamentos, para entendermos melhor a realidade dos nossos problemas, para assim chegarmos a conclusões para termos decisões mais assertivas de uma maneira geral. Porém, estas zonas mais profundas só emergem quando estamos nos sentindo com coragem suficiente para nos afastarmos destas tarefas imediatas. E quem sabe, olhando para as nuvens, possamos confrontarmos com os nossos mais profundos dilemas. É necessário entendermos a diferença entre o trabalho árduo do trabalho prático. Uma pessoa que pareça extremamente ativa, cuja sua agenda está completamente lotada de manhã até à noite, que sempre está correndo para responder inúmeras mensagens do seu trabalho, pode parecer o oposto de uma pessoa preguiçosa. Mas, secretamente, pode estar escondendo uma enorme fuga por trás dessa correria toda. Pessoas extremamente ocupadas possuem uma série de tarefas para realizarem todos os dias, porém, jamais conseguem chegar mais próximos de seus verdadeiros sentimentos. Nestes casos, acontecem diversos atrasos em relação a qualquer tipo de investigação com relação às suas próprias vidas. Estas pessoas são preguiçosas quando se trata de entender emoções particulares. Sua ocupação pode ser uma forma sutil, mas poderosa de distração. Nossas mentes estão, em geral, muito mais prontas para executar do que para refletir. Existem grandes questões como: o que estou realmente querendo fazer? Com quem eu quero realmente estar? Eu estou agindo só para agradar? A correria toda não permite um momento para ter dúvidas ou para se sentir triste. Uma vida agitada demais pode mascarar uma forma viciosa de preguiça. As nossas vidas poderiam ser muito mais equilibradas se aprendêssemos a dar maior importância para um bom momento de reflexão do que para um dia completamente cheio de atividades. Seria legal perceber que não há coragem só em viajar pelo mundo, mas também para quem se permite ficar em casa com seus pensamentos por um tempo, arriscando encontros com certas ideias que podem nos levar para a melancolia ou para a ansiedade, mas que nem por isso não deixam de ser extremamente necessárias de serem analisadas. Sem esse escudo criado pela ocupação frenética,
podemos nos deparar que talvez o nosso relacionamento tenha chegado a um impasse, que o trabalho não te dá mais prazer por não ter um propósito maior, ou até mesmo perceber que nos sentimos furiosos com algum parente que frequentemente explora a nossa paciência de uma maneira sutil. O objetivo de não fazer nada é de limpar os nossos pensamentos. Tantas coisas acontecem conosco todos os dias, tantas emoções, arrependimentos, sugestões e emoções que deveríamos, se estamos vivendo conscientemente, gastar pelo menos uma hora por dia processando tudo isso. No entanto, na melhor das hipóteses, muitas pessoas gastam alguns poucos minutos para isso, deixando que a essência da vida fique deixada de lado. Fazemos isso não porque somos esquecidos, mas porque a nossa sociedade nos impede de acessarmos as nossas responsabilidades para nós mesmos, por meio de seu culto à atividade. Na próxima vez que nos sentirmos extremamente preguiçosos, devemos imaginar que talvez uma parte profunda de nós esteja se preparando para dar à luz a um grande pensamento. Tal como acontece em uma gravidez, não adianta querer apressar o processo. Precisamos ficar quietos e deixar esta ideia gestar, certos de que ela pode eventualmente provar o seu valor. Talvez a gente precise correr o risco de sermos taxados de preguiçosos, para que um dia possamos colocar em prática projetos e iniciativas que sentiremos muito orgulho.